Olá, bem-vindos à Igreja no Mundo, o programa da Fundação AIS, ajuda à Igreja que sofre aqui na sua televisão. Eu sou o Paulo White e é sempre um privilégio saber que posso contar com a sua companhia aí desse lado ao longo dos próximos 50 minutos. Vêm-se os prédios a cair de alto a baixo, mesmo depois do tremor da terra, porque com a guerra e com este tremor da terra as paredes já não se aguentam e as pessoas caem, ficam debaixo dos escombros. Eu faço um apelo premente à comida, a roupas, à ajuda internacional a estes pobres que realmente precisam de ajuda, que têm sido esquecidos pela comunidade internacional há anos, há muitos anos. Pelo nome, talvez não saiba quem ela é, mas se eu disser que se trata da irmã Miri, já muitos a identificam. Ela é a religiosa portuguesa que vive na Síria desde 2008. Ela é uma monja, pertence à congregação da Unidade de Antioquia e está no mosteiro de São Tiago, mutilado na vila de Kara, na Síria, portanto. E ela fala-nos do brutal terremoto que atingiu este país na segunda-feira, no dia 6, logo de madrugada. Um terremoto que causou já milhares de vítimas, que destruiu centenas e centenas de edifícios e que exige agora uma resposta urgente ao nível humanitário. E é disso que ela nos fala, é disso que ela nos vai falar, é isso também que ela nos pede. A todos nós. A situação na Síria está dramática e vai ser, obviamente, o tema em destaque no programa de hoje, em que vamos conversar uma vez mais com a diretora da Fundação AIS em Portugal, a Catarina Martins de Bettencourt. Olá, Catarina. Olá, Paulo, e olá também a todos os nossos telespectadores. O terremoto que atingiu a Síria e também a Turquia e que causou já dezenas de milhares de mortos e de desalojados em ambos os países vai ser, como eu disse, o tema principal do programa de hoje. Nós vamos falar de emergência humanitária que está em curso, do socorro às vítimas, às populações mais atingidas por esta tragédia. Claro que não vamos falar apenas da Síria, mas este vai ser um tema muito presente ao longo dos próximos minutos. Aliás, temos ainda de falar também sobre a histórica visita do Santo Padre à República Democrática do Congo e ao Sudão do Sul, visitas que foram acompanhadas a par e passo por dois religiosos portugueses, o Padre Marcelo Oliveira e a irmã Beta Almendra. Falaremos disso na segunda parte do nosso programa. Para já, e ainda antes de focarmos a nossa atenção na Síria, vamos referir a Nicarágua, onde a Igreja está a viver um tempo de enorme perseguição. O bispo de Matagalpa, Dom Rolando Alvarez, de quem já tantas vezes falámos aqui neste nosso programa, foi condenado agora a 26 anos de prisão. Vamos tentar perceber o que aconteceu, mas antes disso vamos recuperar as palavras do Santo Padre no domingo, no dia 12, em que fala em tristeza e preocupação por causa desta sentença. Le notizie che giungono dal Nicaragua mi hanno addolorato non poco e non posso qui non ricordare con preoccupazione il vescovo di Matagalpa, Monsignor Rolando Alvarez, a chi voglio tanto bene, condannato a 26 anni di carcere, e anche le persone che sono state deportate negli Stati Uniti. Prego per loro e per tutti quelli che soffrono in quella cara nazione. E chiedo a voi la vostra preghiera. A condenação de Dom Álvares a 26 anos de prisão vai ser, pois, um tema que vamos também abordar com detalhe aqui na próxima semana, pois hoje temos esta questão do terremoto da Síria e da viagem do Santo Padre à República Democrática do Congo e do Sudão do Sul para desenvolver. Mas não podemos deixar passar em claro o que se está a passar na Nicarágua. Muito rapidamente, Catarina, como é que, quando é, aliás, que foi conhecida esta condenação do bispo de Matagalpa? Bom, Paulo, foi conhecida na sexta-feira, dia 10 de fevereiro, portanto, menos de 24 horas após a expulsão de duas centenas de presos do país.
portanto, entre os quais vários sacerdotes, seminaristas, todos eles acusados de conspiração, foram deportados, foram expulsos para os Estados Unidos. Isto aconteceu, portanto, na quinta-feira, dia 9, e o bispo Matagalpa, que fazia parte desta lista de pessoas a expulsar do país, recusou-se a sair, a abandonar o país, e por isso foi julgado de imediato no dia seguinte. Julgado e condenado a 26 anos de prisão. Porquê? Bom, na sentença que foi proferida pelo Tribunal, Paulo, o Dom Alvarez foi acusado de traidor, tendo sido por isso condenado a 26 anos de cadeia, ou seja, até 2049. Portanto, o juiz considerou-o culpado de conspiração para minar a integridade nacional e de propagação de falsas notícias através das tecnologias de informação e da comunicação em detrimento do Estado e da sociedade nicaragüense. Obrigado, Catarina. Fica aqui então essa promessa de que na próxima semana vamos trazer até si tudo sobre a Nicarágua, um dos países do mundo onde a Igreja está a ser mais perseguida. Para já, vamos ao tema principal do programa de hoje, o terremoto brutal que atingiu a Turquia e a região norte da Síria na segunda-feira, dia 6. Passavam poucos segundos das 4 horas da madrugada. Xavier Stefan Bizits, que é responsável de projetos da Fundação AIS em Alepo, foi das primeiras pessoas a chegar à cidade de síria logo após o terremoto. Ele enviou-nos algumas mensagens que já vamos escutar, mas antes disso, Catarina, um primeiro olhar, um primeiro balanço para a devastação causada pelo sismo na Síria, país que nos preocupa muito, pois alberga uma importante comunidade cristã. E é um país onde, como se tem visto, aliás, por estes dias, tem recebido infinitamente menos ajuda por parte da comunidade internacional do que na Turquia. Ou seja, é um país que precisa mesmo da nossa ajuda. Sem dúvida alguma, Paulo. Portanto, todos os nossos colegas e amigos, portanto, todos os padres, irmãs, bispos com quem temos falado, com quem temos estado em contacto nos últimos dias, todos eles são unânimes em descrever, de facto, um país que já estava na miséria e que agora ficou numa situação pior, muito pior. Portanto, se sobreviver na Síria até agora já era difícil, neste momento, como e temos tantas vezes aqui referido, Paulo, nos nossos programas de televisão, a situação difícil que a comunidade cristã vive na Síria, é fácil também imaginarmos que, neste momento, depois de um sismo tão destrutivo como este que aconteceu na Síria, que neste momento seja muito pior viver neste país. Um sismo que atingiu, como disse, o norte do país e que foi particularmente sentido em algumas cidades. Sim, o grau de devastação é gigantesco, portanto, mas nas cidades onde existe também maior número de população também é fácil percebermos que a dimensão desta tragédia também ganha uma nova dimensão, uma maior dimensão. E as cidades mais atingidas, Paulo, foram Alepo, foram Latakia, Amã e Idlib. Portanto, em todas elas o relato que nos foi chegando é muito semelhante. Portanto, muitos mortos, muitos feridos, muitas casas destruídas, mas também muitas casas que precisam de obras urgentes para que as pessoas possam, de facto, regressar e que possa ser minimamente seguro estar dentro destas casas. Enfim, estamos neste momento perante uma situação de uma emergência humanitária enorme, de dimensões inimagináveis. Não foram só as casas particulares que sofreram com o terremoto. Os danos, os prejuízos estão em todo o lado, em todas as estruturas, mesmo aquelas que aparentemente são mais robustas, como as igrejas, como a Catedral Grega Ortodoxa de Alepo, cuja fachada ficou muito destruída, como testemunhou o nosso colega Xavier Stefan, mal chegou à cidade. Aliás, vamos já ao seu encontro. Stefan, que é responsável pelos projetos da Fundação AIS em Alepo, numa das primeiras mensagens que nos enviou desde o bairro cristão, habitado por cerca de 22 mil pessoas. Eu falava já, nessa primeira intervenção, falava já numa dimensão impressionante de destruição e de pessoas em desespero. À sua volta, apenas havia escombros de casas que ruíram. À sua volta, apenas havia sinais de devastação. Good morning. My name is Xavier Stephen Bissett. I am responsible for ASEAN's projects in Aleppo. Behind you can see the rubble, which is now mostly being collected from the
some of the streets in the area around me. I'm in the Christian quarter where you have around 22,000 Christians still living here. This morning you have still at least several hundred people waking up in churches and parish halls, having been fed and sheltered overnight by the church and by religious congregations. Other families are waking up overnight having slept in their car in sub-zero temperatures. At this point, the church is now starting to already send engineers into the homes of families as soon as possible to figure out if they're safe for people to move back into, given that aftershocks are still occurring. And if not, what is the work that needs to be done to make it safe or dignified for people to return? Perhaps it is repairing broken water pipes or glass. The total extent of the damage is really unclear, especially when it comes to the various minor degrees of damage that people see in their homes. We don't really know how severe or structural it is. So we're hoping in the next week to have a better picture of that. I'll add finally that the situation here is really tragic because even before the earthquake, most people here were living in poverty. After more than 10 years of war and COVID and an economic crisis, the government is barely able to supply electricity to the homes. There are constant food and supply shortages. In December of last year, there was a fuel shortage which started in Syria, which has made the situation much worse. So we're grateful for your prayers and your attention and your support. And the church is constantly asking for prayers for Syria. Thank you. Foi Stefan Bizits, desde o bairro cristão de Alepo. Pela cidade há sinais de imensa devastação, com as ruas entupidas pelos escombros das casas que ruíram. Podemos dizer que a situação é muito grave no terreno. Já passaram vários dias desde o terremoto, mas as dificuldades no apoio às populações mantêm-se. E é importante aqui sublinhar este ponto. O terremoto atingiu a Síria numa altura de enorme debilidade no país, como também nos dizia mesmo agora o nosso colega em Alepo. É que houve a guerra, ou melhor, continua a haver a guerra, pois algumas zonas da Síria ainda estão controladas por grupos jihadistas. Depois houve a pandemia e durante os últimos anos tem havido sempre as sanções económicas impostas pelo Ocidente ao regime de Damasco. Tudo isto tem levado a Síria para a miséria. Sim, Paulo, de facto é para a miséria, portanto a situação já é muito grave, principalmente ao nível energético. Aliás, o nosso colega, o Stefan Bizits, referia isso mesmo nas palavras que ouvimos. Portanto, na Síria, neste momento, quase tudo falta. Por exemplo, o chamado mazut, que é o combustível que é usado para o aquecimento das casas, até à própria eletricidade. Por exemplo, na maior parte do tempo, a luz, apenas a luz elétrica, só há durante uma, duas horas, três horas no máximo por dia, não mais do que isto, Paulo, e há dias em que não há, de facto, qualquer hora de energia. E não é só a eletricidade que está a ser racionada. Pois não, Paulo, e se juntarmos estas falhas imensas de energia, de eletricidade, se juntarmos a isto o racionamento dos combustíveis, do gás, percebe-se que a vida das famílias na Síria já era muito difícil, ou praticamente impossível. E, Paulo, e quando eu falo em vidas, eu quero dizer na sobrevivência das próprias famílias sírias, que é extremamente difícil. E também há falhas imensas ao nível, por exemplo, das comunicações, a ligação à internet, o telefone, por exemplo. Sim, não há, de facto, neste momento, um único setor de atividade que não sinta, de facto, este sufoco tremendo do dia-a-dia. Portanto, os transportes, por exemplo, são caríssimos, os alimentos têm uns valores quase proibitivos, por exemplo, como a roupa, sapatos, enfim, tudo o que são bens essenciais, Paulo, neste momento tem um preço exorbitante, inacessível à maioria da população. Este é um retrato de um país, de facto, paralisado, um país paralisado a nível económico e que agora foi atingido por um brutal terremoto. Sim, e é de doer o coração, Paulo, perceber que estas pessoas que já estavam na miséria e que foram neste momento vítimas agora deste sismo que deixou o país ainda numa situação pior.
É por isso que é muito importante, de facto, toda a ajuda que possamos canalizar neste momento para a Síria, nomeadamente para esta pequena e pobre comunidade cristã que ainda está na Síria. E se não formos nós a ajudar, Paulo, se não for a Igreja a ajudar, será muito dramático, porque certamente não haverá mais ninguém a fazer este tipo de ajuda. Como dissemos há pouco, a Fundação AIS tem estado em contacto com pessoas na Igreja na Síria, procurando perceber as necessidades mais urgentes, aquilo que tem de ser feito já, aquilo que tem de ser feito sem demora. E uma dessas pessoas com quem falámos foi o arcebispo maronita de Alepo. Infelizmente, não temos nenhum registro áudio ou vídeo, mas o que ele nos disse é, Catarina, muito emotivo. Sim, Paulo, é de facto muito emotivo. O Dom José Tobji, que é o arcebispo maronita de Alepo, falou connosco, com a Fundação AIS, para pedir as nossas orações. E ele disse-nos, e eu vou citar o que ele nos disse: por favor, rezem por nós, porque ao nível humano não podemos fazer, não podemos lidar com esta catástrofe. Que o Senhor tenha misericórdia de nós. E ele pede-nos ajuda principalmente para a reconstrução dos edifícios, das casas, das famílias. Ele diz que isso é mesmo, de facto, neste momento o mais importante. É aquilo que irá custar mais, mas que na Síria, neste momento, nenhuma família tem capacidade financeira para fazer a recuperação das suas casas. Já vamos falar da recuperação das casas, mas antes, Catarina, onde é que estava o arcebispo quando se deu o terremoto? Bom, quando se deu o terremoto, pouco depois das 4 horas da madrugada, portanto, ele estava, claro, no Paço Episcopal, diz que sentiu muito medo logo de imediato. Depois do abalo, deixou o Paço, veio para a rua para poder ajudar a população, e aquilo que viu foi, de facto, uma multidão de pessoas aflitas, à procura dos seus entes queridos no meio dos escombros, que estavam presos nos escombros, mas também já havia muitas pessoas perdidas que deambulavam pelas ruas da cidade. A Igreja abriu de imediato as suas portas, claro, assim como os conventos, as residências, as paróquias, portanto, de um momento para o outro que se transformaram como que em abrigos improvisados, claro está. Num primeiro momento, nas primeiras horas e dias, aliás, houve a necessidade de acolher pessoas, de as alimentar, de as aquecer, de lhes dar abrigo e alguma proteção. Mas agora, além de tudo isso continuar também a ser necessário, surge uma evidência, como a Catarina referiu. É preciso recuperar as casas que foram destruídas ou aquelas que sofreram danos consideráveis. E só em Alepo estamos a falar em centenas de habitações. Centenas mesmo, Paulo. Calcula-se que, no que diz respeito à comunidade cristã, serão mais de 600 casas que precisam de reparação imediata, uma reparação urgente, para que as famílias possam regressar às suas casas. Sem isso, o risco é imenso de haver uma derrocada e das pessoas ficarem soterradas ao entrarem dentro das casas. Portanto, ao mesmo tempo, Paulo, as pessoas não podem ficar nas ruas, porque o inverno, como sabemos, na Síria é muito rigoroso. As temperaturas neste momento rondam os 3, 4 graus negativos. Estamos a falar de casas destruídas e do frio da noite. É o momento de voltarmos então ao contacto com o nosso colega Xavier Stefan. Ele é responsável pelos projetos da Fundação AIS em Alepo e fez questão de gravar um pequeno vídeo junto a uma das muitas casas destruídas no bairro cristão. E gravou este vídeo precisamente de noite, para se perceber melhor como é difícil a vida dos desalojados. Responsible for ASEAN projects in Aleppo. You can see behind me, I'm in the Christian quarter. Unfortunately, one of the examples of the homes which has been destroyed tonight. It's very cold in Aleppo, and there are many families who are sleeping in their cars. They are afraid to go back because they're not sure if their homes are safe. They can see cracks in the wall, and they're not sure if there's another aftershock. Maybe it will fall. So it's a very difficult situation. We are talking to the Catholic bishops about what we can do for the people. ACN has promised we will help the church to help the people repair their homes so they can come back and feel safe as soon as possible. So they're working with the engineers to prepare something.
and we hope we can help them. We're also talking to the Mekhtaris, the Armenians. They're a Catholic religious order, to see if we can help some of the people with their basic needs, blankets and foods and so on. So we ask for prayers for Aleppo in this very difficult moment. We thank everyone for their support, and we hope that in the middle of a very difficult situation for Aleppo, which comes after war, after sanctions, after COVID, that we can do something to help improve the situation a little bit. Thank you. Síria, um país traumatizado. Foi a guerra, a perseguição religiosa aos cristãos pelos grupos jihadistas, a pandemia do coronavírus, as sanções impostas pelo Ocidente ao regime de Damasco, ao regime de Bashar al-Assad, é a falta de combustíveis, de eletricidade, até de comida. Falta tudo na Síria. No arranque do programa nós escutámos a voz emotiva da irmã Miri, a religiosa portuguesa que vive no mosteiro em Kara, muito perto da fronteira com o Líbano. Já vamos escutar, mas antes disso vamos ao encontro de Shadi e da sua família. Eles sobreviveram ao terremoto, mas continuam a viver, Catarina, na miséria. Eles e muitos outros milhões de sírios. Sim, é verdade, Paulo. De facto, com o terremoto desapareceram centenas e centenas de casas. Morreram milhares de pessoas, infelizmente, mas não acabou, pelo contrário, acentuou-se ainda mais a miséria de um país e um povo que ainda sofre com os anos todos de guerra que tem assolado o país. E agora, com o terremoto, pode dizer-se que a vida de muitos sírios caminha mesmo para o abismo. Sem dúvida, Paulo. Portanto, na Síria é tudo neste momento mais difícil. Portanto, o sismo veio apenas revelar toda a miséria de um país que estava escondida, que estava quase que esquecida aos olhos do mundo ocidental. A Síria desapareceu das nossas notícias, dos nossos meios de comunicação social. E, portanto, na Síria hoje, como já aqui dissemos no nosso programa, Paulo, falta eletricidade, falta combustível, falta trabalho, falta tantas vezes o pão na mesa e falta todos os dias a esperança num futuro melhor. É o caso de Shadi e da sua família. Eles sobreviveram ao terremoto, mas não sabem como vão sobreviver agora no dia a dia. كنا بمشرشو عنا بيت لنا وعنا أرض جوز وزيتون وهيك كنا يعني نستثمره. وشادي كان يشتغل بمنشرة حطب وكان عنا دكان سماني. اجت الأزمة روحتهم كله. النص الضيعة توقع على المدرسة على البيوت على الأهالي يعني صار في قتل كتير ودمار وقعت كتير بيوت فهون نحنا يعني خوفا على حالنا وعروحنا وعولادنا اضطرينا نطلع كان هي ما عندي دامي غير الحل أنه إذا ما طلعنا بدنا نروح فيها طلعتن وطلعتن ودغري جينا يوم تي ساري قرايبه لجوزي حالتي. هذا اندبح ذبحوه هيك وزتوه عم فرق الضيعة وقتها طلعنا على الدير لجأنا له قلنا له هيك هيك قصتنا وما معنا ندفع أجار البيت حتى أكل ما معنا حقه إنه بتحس عبء كبير على العيلة إنه وقت ما في مدخول إجا إيلي وشاب معه جايب لنا كراتين معونة ضل هيك سنين يعني غطى كتير بالأجارات البيوت بس شو بقى إنه هلأ بهالغلا مصروف البيت وولاد وشادي بلا شغل هون نحنا اعتمدنا انه اكتر شيء انه عالدير انا بالعكس ما ضعفت ابدا علاقتي بالله بالعكس قوت لانه ما طلبت منه شيء ونقص بالعكس لما ما اطلب الشيء بس حس حالي محتاجة لهالشيء ومخنوقة الله يفرج علي من جهة ماني متوقعتها انا بدي اشكر كل الممولين للدير اللي قدروا يساعدونا ويساعدوا عيال كتير بسوريا كانوا بأمس الحاجة لإلهم بشكركم من كل قلبي وبتمنى تكملوا معنا معروفكم وتضلوا تبعتوا معونات وتساعدونا لأنه بصراحة الوضع هلأ أسوأ من وقت الأزمة وكتير عيال أغلب العالم بسوريا محتاجين هلأ كتير كتير وشكرا لإلكم من كل قلبي
Shadi e a sua mulher e os filhos são apenas uma família entre milhares de famílias destroçadas na Síria. Foi a guerra, as sanções económicas ao regime, a perseguição religiosa aos cristãos, principalmente nos duros anos da ocupação jihadista, e agora o terremoto. É difícil sobreviver a tudo isto. Shadi, a sua mulher e os seus filhos lutam todos os dias, mas esta é uma luta inglória. Esta história, Paulo, de facto é exemplar de como a Síria se tornou num país em crise, incapaz de ajudar os seus próprios cidadãos a terem uma vida minimamente digna. Portanto, a família de Shadi está de mãos vazias, mas infelizmente há muitos milhões de famílias como a de Shadi na Síria. Trouxemos aqui esta história para não nos esquecermos que a Síria era já um país profundamente empobrecido antes do terremoto. Tudo ficou dramaticamente pior depois da madrugada de segunda-feira, dia 6 de fevereiro, quando a terra tremeu violentamente, destruindo casas, sepultando milhares de pessoas. No arranque do programa escutámos a voz da irmã Miri, da irmã Maria Lúcia Ferreira. Ela lança um apelo angustiado ao mundo através da Fundação AIS. Já vamos escutar, para já importa fazer aqui um breve retrato, Catarina, desta religiosa portuguesa. Bom, a irmã Maria Lúcia Ferreira, que é mais conhecida por todos como a irmã Miri, que aparece quase semanalmente nos nossos programas de televisão, portanto, ela pertence às monjas da Unidade de Antioquia, vive num mosteiro, no mosteiro de São Tiago, mutilado, na Vila de Cara, uma vila muito próxima com o Líbano. Ela nasceu numa aldeia em Portugal, junto ao Mulherado, que pertence à Diocese de Lisboa, e já está na Síria desde 2008, ou seja, há 15 anos. Obrigado, Catarina. A irmã descreve nesta mensagem que vamos escutar já de seguida o desespero das pessoas por causa do terremoto e pede ajuda. Pede ajuda ao mundo através da Fundação AIS. Dá ajuda à Igreja que sofre. Através da Fundação de Ajuda à Igreja que Sofre, faço um apelo angustiado a todo o mundo para que venham em ajuda à Síria. Ouvimos dizer que há muitos aviões que chegam com ajuda humanitária à Turquia, há muitos países a ajudar, e são muito poucos aqueles que estão a ajudar a Síria. Depois de tantos anos de guerra, depois de tantas sanções económicas e de uma situação económica catastrófica aqui neste país, em que há já subnutrição, agora este tremor da terra que abalou sobre o norte do país, sobretudo o norte, pois foi sentido em todo o país, mas destruiu bastantes edifícios em Alepo, em Latakia, em Jable, em Hama. Esta situação é pior que a guerra ela mesma. As pessoas encontram-se na rua agora, ou sobre os escombros, e milhares estão sem casa de novo. Aqueles que a tinham construído depois da guerra, quando tantas habitações foram danificadas, agora está tudo destruído, vêm-se os prédios a cair de alto a baixo, mesmo depois do tremor da terra, porque com a guerra e com este tremor da terra as paredes já não se aguentam. E as pessoas caem, ficam debaixo dos escombros. Eu faço um apelo premente à comida, a roupas, à ajuda internacional, a estes pobres que realmente precisam de ajuda, que têm sido esquecidos pela comunidade internacional há anos, há muitos anos. Muita gente está a perder de novo os seus entes queridos. Já não tem dinheiro para reconstruir as suas casas. Impossível agora. Por favor, ajuda. Por favor, ajuda. Enviem contentores com ajuda humanitária, com roupas, com comidas, que serão distribuídas o mais rapidamente possível. E enviem também ajuda monetária para que possamos entregar às igrejas e que possam dar o urgente necessário para acolher tanta gente sob o mau tempo, sob o vento gelado, glacial, que está agora a atravessar muitas das partes da Síria, a acolher as pessoas que não têm para onde ir, que estão sentadas nas ruas quando são salvas dos escombros ou quando puderam sair de casa a tempo. Ajuda, ajuda, ajuda urgente, ajuda humanitária e também maior ajuda à oração,
por favor, não se esqueçam da Síria. Esta situação agora é muito pior que a guerra. Muito obrigada. Estamos quase a chegar ao intervalo, mas antes, e ainda focados na questão da Síria e no apoio à comunidade cristã, agora tão duramente afetada também por causa do terremoto, e pode perceber, Catarina, como é que a Fundação AIS está a planear esta ajuda de emergência que é necessário fazer chegar às regiões mais atingidas pela destruição. Bom, Paulo, antes de mais, peço a todos os que nos estão a ver neste momento e que queiram ajudar, que estejam disponíveis para auxiliar estas famílias sírias, que nos acompanhem diariamente através do nosso site, que está neste momento a passar em rodapé, onde diariamente temos notícias, temos desenvolvimentos sobre a situação, portanto, vamos acompanhando a situação com o contacto diário que temos com quem está no terreno. No nosso site poderão ver também tudo o que estamos a fazer, tudo o que estamos a planear fazer e quais são neste momento as prioridades de acordo com a Igreja na Síria. Prioridades que, de certa forma, já referimos hoje aqui, que é o apoio à reconstrução e à reabilitação das casas e também, claro, a continuação da ajuda que já vinha a ser dada às comunidades cristãs. Exatamente, portanto, são os dois vetores principais de ajuda de emergência que estamos a planear. Portanto, e posso já aqui anunciar aos nossos telespectadores que foi que a Fundação AIS já enviou uma primeira ajuda de emergência no valor de 500 mil euros. 500 mil euros para ajuda de emergência. Sim, para todos os projetos que estão a decorrer ou que tenham que ser lançados neste momento, de forma a ajudar a comunidade cristã que permanece na Síria. Nesta fase, como já dissemos aqui no nosso programa, Paulo, a Igreja está a trabalhar com equipas de engenheiros no sentido de fazerem o levantamento dos danos causados nas habitações, para perceberem o que é mais urgente fazer de momento para que as pessoas, as famílias, possam regressar. É claro que, a parte de tudo isto, Paulo, a parte de todas estas vistorias necessárias para a realização de trabalhos futuros, as pessoas, as famílias que perderam as suas casas necessitam de continuar a sua vida, precisam da nossa ajuda, claro. E aí também entra a Igreja que abriu as portas dos conventos, das paróquias, das suas escolas. Sim, tem sido de facto extraordinário, até exemplar, perceber como a Igreja reagiu de imediato, abrindo de imediato as suas portas, quer dos conventos, quer das igrejas, quer de todos os equipamentos que estão à disposição da igreja local. Portanto, e é também para nós, Fundação AIS, fantástico percebermos que muitas destas igrejas que neste momento, destes mosteiros que estão neste momento a servir de abrigos temporários para estas famílias, muitos deles foram reconstruídos, foram recuperados com a ajuda dos nossos benfeitores e amigos em todo o mundo. Sim, isso é um elemento a destacar. E depois há toda a outra ajuda que já vinha a acontecer e que agora precisa de ser reforçada. Claro, e aproveito aqui esta ocasião para lembrar a importância, por exemplo, da campanha Uma Gota de Leite para as Crianças da Síria, em que, por exemplo, em cidades como Alepo, que já dissemos aqui que foi uma das cidades mais atingidas pelo terremoto, é essencial para que as crianças possam continuar a ter a dose diária essencial de leite para o seu crescimento dentro do normal, dentro do possível, num país que, como sabemos, está em guerra há tantos anos e que muitos dos bens essenciais são impossíveis os pais adquirirem. Portanto, não é necessário explicar a quem nos está a ver neste momento esta urgência de termos leite disponível e, provavelmente, de ser neste momento ainda mais necessário ter estes bancos de leite disponíveis, porque certamente mais mães irão pedir ajuda para que os seus filhos tenham a dose diária de leite necessária. Tenho certeza que os portugueses vão responder positivamente a mais este desafio da Fundação AIS. Seguramente que sim, Paulo. Eu tenho muita confiança na generosidade dos nossos benfeitores e amigos, mas mais importante, talvez, do que o leite, a roupa, os cobertores, do que as casas que estão a necessitar de ser recuperadas, portanto, mais importante de tudo isto são, de facto, as nossas orações, e por isso é este o desafio, o pedido que deixo aqui hoje aos nossos telespectadores, também na sequência de todos os pedidos que temos recebido da Igreja local. O que eu peço, de facto, é que não se esqueçam dos nossos irmãos da Síria e da Turquia nas vossas orações. São dois países que
como sabemos, foram atingidos por este sismo dramático de grandes dimensões e que deixou estas populações necessitadas desta profunda, desta grande onda de solidariedade para com estas populações. E da Síria, do sofrimento causado pelo terremoto, vamos agora até à China, num grande salto no globo, ao encontro do nosso correspondente em Macau, o jornalista José Miguel Encarnação. O Papa Francisco concedeu muito recentemente uma entrevista à agência de notícias Associated Press, na qual falou sobre a República Popular da China. Quando questionado sobre este país, o sumo pontífice disse: "Com a China devemos caminhar pacientemente." Também na mesma altura, afirmou que, por vezes, o governo central de Pequim abre diplomaticamente, mas também se fecha diplomaticamente. Estas duas ideias não são fáceis de analisar, mas no nosso entender o que o Santo Padre quis dizer foi que a Secretaria de Estado da Santa Sé continua diplomaticamente a dialogar com a China. E devemos lembrar que ainda no ano passado, em setembro, os dois Estados voltaram a renovar o acordo que os liga para a nomeação dos bispos. O Papa Francisco assim também deixou uma mensagem de esperança de que a Santa Sé continua atenta ao que se passa na vida da Igreja Católica na China, dando assim também alento aos cristãos deste país. Foi José Miguel Encarnação, o nosso correspondente em Macau, na China, e assim chegamos ao fim da primeira parte do nosso programa. Na segunda parte vamos falar da viagem então do Santo Padre à República Democrática do Congo e ao Sudão do Sul, com testemunhos que a irmã Beta Almendra recolheu em Juba e também com o Padre Marcelo Oliveira, que nos faz um primeiro balanço do que esta viagem pode representar para o futuro deste país de África. Muitas coisas então ainda para escutar aqui. Daqui a minutos, agora vamos para um breve intervalo. Снаряды туда каждое утро, каждый день, ночь у нас постоянно были обстрелы. Словами это не передать, как мы жили 22 дня в подвале. Спали на полу, ели то, что приходилось найти на магазине. Нам был этот шаг перешагнуть, просто выйти с этого бомбоубежища. Я не знаю, насколько, но мне надо было спасать своих детей, свою семью. Но мы, я взяла иконы, взяла детей, мы всех собрали и начали ту машину залазить. Или нам 9 человек было. Это было настолько страх, чтобы мы этот момент, хотя бы там километра 3-4, мы проехали, чтобы нас не убило. Мы в Запорожье на львовском поезде, мы добрались вот сюда, да. Волонтеры нас встретили, привезли в дом паломников. Это, ну, очень спасибо им большое, директорам и вообще этой церкви, что нас, ну, приютили, нас здесь кормят, нам здесь спокойно, мы не слышим этих взрывов. Вся наша семья уцелела, слава Богу. Самое главное, это вот мы все живы.
Перше, що були чути вибухи, почали до нас їхати перші біженці. Більшість матері з дітьми. Після початку війни з вдома спали в ванні, коли стало небезпечно, ми виїхали з дітками сюди. Перших днів війни якось світ змінився в Україні, і ми всі змінилися. В житті, яке змінилося, мусила працювати також і церква. Ми мусили закрити також і нашу католицьку школу, і семінарії. Всі місця ми постаралися також прийняти біженців. Хтось загубив своїх рідних, хтось був зґвалтований. Ми мали йому їх якось підтримати, зрозуміти і дати то відчуття, що ми разом. Дуже вдячна, що ми Богу, що ми попали сюди, і що зараз ми в безпеці, і о нас заботяться. Дуже вдячна. Olá de novo, está a ver Igreja no Mundo, programa da Fundação AIS, aqui na TV Canção Nova. Eu sou o Paulo Aido, comigo está a Catarina Martins de Betancourt, que é a diretora da Fundação AIS aqui em Portugal. E chegamos então ao último tema do nosso programa, a viagem do Santo Padre à República Democrática do Congo e também ao Sudão do Sul, uma viagem importantíssima e que foi acompanhada a par e passo por dois religiosos portugueses. O padre Marcelo Oliveira e a irmã Beta Almendra. Ela está no Sudão do Sul e ele está na República Democrática do Congo. Uma viagem a dois países ficou marcada, Catarina, por um forte apelo à paz. Sim, sem dúvida, Paulo. De facto, esta viagem, quer à República Democrática do Congo, quer ao Sudão do Sul, representou, de facto, um compromisso muito forte pela paz e pela proteção das populações que são vítimas da violência, são vítimas do terrorismo, são vítimas dos grupos armados, das rivalidades étnicas. Portanto, são populações que têm sofrido imenso nos últimos anos e, como o Papa nos disse e também denunciou, muitas vezes perante este silêncio cúmplice do Ocidente. Foquemos agora a nossa atenção no Sudão do Sul. Na viagem ao mais jovem país do mundo, o Papa Francisco deixou um desafio a todos para serem construtores da paz, um desafio que é particularmente relevante num país que, podemos dizer, praticamente só conheceu os horrores da guerra. Sim, por isso é que a expectativa também era tão elevada, Paulo, sobre toda esta viagem. Talvez nunca nenhum dirigente mundial tenha procurado, de facto, levar a paz ao Sudão do Sul, como o Santo Padre fez agora na sua viagem. Ele tem sido incansável, como sabemos, a denunciar, e esta viagem foi de facto a prova disso. E vamos ver como é que as coisas irão decorrer a partir de agora, mas acredito que possam ser de facto um marco essencial na história do Sudão do Sul. Ainda bem que refere isso, Catarina, porque eu pedi à irmã Beta Almendra, a religiosa comboniana portuguesa que está em missão na diocese de Uau e que acompanhou todos os momentos da viagem do Papa, eu pedi-lhe que fizesse de repórter para o nosso programa e perguntasse a algumas pessoas precisamente isso. O que é que elas achavam que poderá mudar no Sudão do Sul com esta visita do Papa Francisco? Vamos agora conferir as respostas. Hello Joyce, how are you? Fine. Okay, what you are doing here?
What you are doing here? I've come to see the Pope. To see the Pope? The prayer, but basically to see the Pope. Uh-huh. What you expect, listen from the Pope? What the Pope can do today here in the South Sudan? I want to hear messages about peace in country, in South Sudan. I believe when we hear from him in his presence, not on radio, it may have impact positively to bring peace in South Sudan. Very good. Also, is an ecumenical prayer today. Ecumenical prayer with the other Christians. We have more strength, our prayer with the other Christians or only Catholics? I believe all prayers goes to God. And so it is a sign of unity. Different religions mix together to pray for same purpose. Which purpose? Peace. Thank you. Good afternoon, sister. Are you actually serious? Yeah. Look, what you are expecting that the Pope can change South Sudan? The Pope cannot change South Sudan. He can inspire South Sudan to change. And people will actually follow his example, so then they will slowly change. Thank you very much. Hello, Catherine. Yes, please. You are here as a volunteer, yes? Yes. As a volunteer, well done, well done. Tell me, what you are expecting from the Pope? Okay, hello everyone. I'm expecting South Sudan to be in peace. I'm expecting a lot of blessing for us. I'm expecting a lot of changes. I really need love between us. Everyone here should love ourselves as friends, as brothers, as sisters. I want us to be one and live a happy life. Thank you. Good afternoon, Sister Cecilia. Good afternoon, sister. Tell me, what the Pope can tell us or bring to us to South Sudan? I think the Pope, this gesture of the Pope's visit is, for me, to summarize it, is like igniting a fire that he expects the rest of us to fan into flame. And that fire he is lighting is the fire of hope and restoration of peace in South Sudan. And the step he has taken is like a challenge to the rest of us to keep fanning into flames the move for peace and to restore hope in the lives of the people of South Sudan. Thank you very much. Francis. Hi. Look, we are here for the ecumenical prayer with the Pope and the other people. Yeah, yeah. The other Christians. Yes. What are you waiting for the Pope can tell us? The most thing I need, I'm really waiting for is to give us a message of peace and to change our people to be faithful people now. And we need to change as a faithful people in our country. Okay. And we need love also, and we need this one. And we love him because of his kindness to come to our country. And it's a blessing to us all. Thank you. Thank you, Francis. No, bye. Yes. How is possible the Pope is the, what is the meaning of the visit of the Pope in South Sudan? Yeah, the visit of the Pope in South Sudan, you need to change the citizen and then the government to make the change, to bring the peace and unity in our South Sudan, so that our people can be united together. But is the Pope to bring the peace or ourselves to build the peace? The people ourselves, of South Sudan. The people of South Sudan to build the peace for themselves. Very good, very good. And this is what the Pope can give us courage? Yeah. To build what? To build? To build the more churches and then the school also. The schools, you need schools? Yeah, we need more schools in South Sudan. Because some parents also to sponsor the people who don't have money to pay the school for their children. Some parents are the widows. Foram 6 testemunhos da importância da visita
do Papa Francisco, da expectativa de que depois desta visita alguma coisa possa mesmo mudar no Sudão do Sul. Mas o Papa esteve também na República Democrática do Congo. Foi uma visita acompanhada também de perto pelo padre Marcelo Oliveira, um sacerdote português que é o responsável pela administração da província comboniana neste país de África. E também aqui, Catarina, a visita do Santo Padre ficou marcada pela denúncia dos atropelos aos direitos humanos. Sim, foi de facto um dos aspectos mais significativos da visita do Santo Padre, de que se destaca, como nós já referimos aqui também na semana passada, Paulo, no nosso programa, este encontro com as vítimas da violência na região leste do país. São vítimas dos grupos armados, dos terroristas, vítimas da exploração dos recursos naturais do país, são vítimas da ganância, são vítimas deste lucro desenfreado, esta vontade de ter um lucro desenfreado, e são vítimas também, como já dissemos também aqui hoje no nosso programa, do silêncio cúmplice do mundo. E o Papa escutou-os a todos e fez com que esses testemunhos passassem também nas televisões e nas rádios, normalmente mais ocupadas com outros temas do que com a violação dos direitos humanos na região leste da República Democrática do Congo. Mas o Papa conseguiu isso. Bom, mas como eu disse, o Padre Marcelo acompanhou a par e passo a visita do Papa e no final eu pedi-lhe para nos fazer como que um balanço desta viagem. Um balanço que vamos escutar agora, de que vamos escutar agora a primeira parte daquilo que ele nos enviou, e fica aqui também já a promessa de que na próxima semana voltaremos ao encontro, não só do Padre Marcelo, mas também da irmã Almendra. Ambos têm mais coisas para nos dizer. Vamos então escutar essa primeira parte do balanço do Padre Marcelo sobre a visita do Papa Francisco à República Democrática do Congo. Com alegria, vemos partir o Santo Padre, depois desta visita à República Democrática do Congo, uma visita bastante curta, mas uma visita, digamos, bastante quente, na qual o Santo Padre pôde aproveitar de todo o tempo para se encontrar com as diferentes estruturas, com os diferentes movimentos, de poder contactar de perto com toda a realidade deste imenso país. Desde a alegria da chegada, com a imensa multidão que o acolheu, o encontro com o governo, com as autoridades deste país, o encontro com a grande multidão na Eucaristia no aeroporto, seguido depois com o encontro com os jovens, o encontro com os consagrados e, na sua conclusão, o encontro com a Conferência Episcopal. Como vemos, muitos encontros nos quais o Papa procurou escutar. Ele dizia-nos no início da sua visita: eu venho até vós como peregrino. E o peregrino é aquele que vem, que vê, que olha, que conhece, que procura descobrir um pouco tudo aquilo que faz parte da vida ordinária das pessoas que vivem no país. E o Papa foi isso que fez: ouvir e depois pronunciar as suas palavras. Ricas, de uma profundidade extrema, de um pastor que ama as suas ovelhas, de um pastor que conhece a sua realidade e que a quer fazer transparecer ao mundo. As palavras mais duras do Santo Padre durante a sua visita foram, de certo, aquelas que dirigiu aos governantes deste país. E, dirigindo-se aos governantes, dirigiu-se à comunidade internacional. A comunidade internacional que está sempre silenciosa, um silêncio que é um silêncio maldoso. E por isso o Santo Padre disse: retirai as vossas mãos da África, retirai as vossas mãos da República Democrática do Congo. Retirai. Basta de roubar, basta de tirar aquilo que não vos pertence, e no silêncio. Quantos meios de comunicação em Portugal puderam falar desta visita? Poucos. Quantos momentos ou quantas mensagens, quantas palavras do Santo Padre foram transmitidas pelos nossos meios de comunicação social? Muito poucos. Porquê? Porque não interessa falar deste país. Mas o Santo Padre, com a sua visita, procurou fazer transparecer para fora das nossas fronteiras nacionais da República Democrática do Congo, a realidade deste país. Um dos encontros mais comoventes, e se calhar um momento mais forte que tocou de perto ao coração do Santo Padre, foi o encontro com as vítimas da violência e da guerra. Durante esse momento, o Santo Padre pôde escutar
crianças, mulheres, que são as principais vítimas da violência. Escutar as suas histórias, que são histórias arrepiantes. Poder tocar de perto a realidade destas pessoas. Foi o padre Marcelo a lembrar a importância do encontro do Papa com jovens vítimas da violência na região leste da República Democrática do Congo. E assim chegamos ao fim do nosso tempo, chegamos ao fim do programa desta semana. Na próxima semana cá estaremos para levar até si mais histórias, mais reportagens sobre estas duas visitas do Santo Padre a estes dois países de África, o Sudão do Sul e a República Democrática do Congo, assim como também, claro, para atualizar tudo o que diz respeito à situação na Síria por causa do devastador terremoto do dia, da madrugada do dia 6 de fevereiro. Resta-me agradecer a colaboração da Catarina, a diretora da AIS em Portugal, assim como de todos que ajudaram a produzir, a editar e levar até si este programa. E já sabe, conto consigo sempre aí desse lado na próxima semana. Até lá, se Deus quiser.